Eu acredito que existe dois tipos de pessoas a comprar smartphones. O primeiro tipo compra um smartphone, utiliza diariamente e por sorte descobre uma dica ou truque. E existe outro tipo de pessoa, que eu acho que é o teu caso, que acredita em causa e efeito. Ou seja, procura truques e dicas para melhorar a performance do seu smartphone, neste caso usá-lo na plenitude. Daí eu acho que és a pessoa certa para ver este vídeo de todos os truques e dicas do Pocophone F1. Do início deste tutorial, dos melhores truques e dicas do Pocophone F1. Na descrição, toda a informação sobre este smartphone. Ora, vejamos. A primeira dica tem a ver com esconder aplicações ou aplicativos. Ou seja, vocês querem esconder que não esteja aqui visível a mão de semear. É muito simples. Clicam aqui, definições, ocultar ícones de aplicações. Clicam nesta parte. E depois têm que fazer aqui uma espécie de padrão. Eu faço este padrão à escolha. Novo padrão. Ok. E depois vai pedir, ligo o desbloqueio por impressão digital. Ou seja, para ser mais rápido, eu cliquei aqui na parte de trás e já tenho a impressão digital ativada. Para ativar isto também. Puxo para cima e depois carrego duas vezes para a esquerda. Rápido. Depois diz, aplicações ocultas. Ou seja, vocês clicam nesta parte e vão selecionar as aplicações que não querem que sejam vistas assim, à mão de, como se diz, à mão de, esteja à mão de semear. Portanto, eu escolho, por exemplo, as notas, que ninguém quer, que ninguém veja, e, por exemplo, o gravador de som, ou de, o que vocês quiserem. Portanto, gravador de som, notas, vou escondê-las. Ficam escondidas aqui. Depois, para aceder, ou seja, vocês já não vão ter aqui no menu principal. O que é que vocês vão fazer? Têm que sempre ir aqui, clicar duas vezes para a esquerda, fazer assim, puxar para a esquerda e depois diz aplicações ocultas, basta pôr o dedo biométrico no botão biométrico e já aparece aqui as aplicações ocultas. Portanto, é um truque muito útil e que vocês podem esconder o que vocês quiserem. Segunda dica tem a ver com o Notch, ou seja, aquela famosa monocelha que nem todas as pessoas gostam e vocês podem desativar, porque às vezes até podem interferir com alguns jogos. Vejamos, definições, vão, ecrã infinito, e tem Hide Screen Notch. Clicam aqui e viram. Desativou e fica aqui tudo direitinho. Se quiserem, volto para trás. Clicam e fica outra vez com notch visível. A terceira dica tem a ver com o Wi-Fi. Usam muito a internet, então esta dica é para ti. Então basta puxar aqui para baixo e depois selecionar aqui, puxando tudo para baixo até o fim, depois que escolhem aqui assistente do Wi-Fi. Ou seja, ativam isto e sempre que a internet falhar, neste caso a internet wireless, ele passa automaticamente para os dados móveis e assim nunca os vai faltar, de certa forma, se forem rede também no telemóvel, já agora, mas de certa forma é bom, por exemplo, que estão a usar no Messenger e não há aquelas falhas que às vezes acontece porque falha a internet, pelo menos os dados móveis ativam-no automaticamente. Portanto, é só nesta parte de business, diz manter dados móveis e Wi-Fi ligados para alterar para dados móveis quando a ligação Wi-Fi for fraca. Portanto, já sabem, é só selecionar esta opção. A quarta dica vai ser 2 em 1, ou seja, vocês vão à parte das definições, ecrã e vão ativar dock duplo no ecrã para despertar e levantar para ligar o dispositivo. Isto é muito útil para utilizar no smartphone mais rapidamente. Basta agora duas vezes e ele automaticamente liga e fica disponível. Ou então, se vocês estiverem com ele assim, basta levantar e ele já vai ligar. Porquê? Porque eu ativei aquelas duas opções que vocês viram. Outra dica que eu tenho para vocês tem a ver com o modo bolso. Ou seja, tem o smartphone no bolso e começa a tocar os botões e começa a telefonar para a prima, para a tia, etc. Isso vai deixar de acontecer. Definições, vão onde diz bloqueio de ecrã, definições avançadas e depois modo bolso. Ativam isto, já tenho ativo porque eu uso isto mesmo, e vocês deixam de ter essa chatice, pelo menos nunca mais vão ter dentro do bolso a tocar e a telefonar para outras pessoas ou então mesmo fazer caracteres que não interessam nada a ninguém. Agora a dica tem a ver com a câmera. Vocês gostam de tirar fotografias e querem tirar foto rapidamente, normalmente as melhores fotografias são assim, basta escolher bloqueio de ecrã, iniciar a câmera, selecionam isto e depois sempre que virem algo muito interessante e querem tirar rapidamente, basta clicar duas vezes aqui na parte do volume, na parte de baixo e ele ativa a câmera. Falo-vos agora do segundo espaço, ou seja, vocês têm uma irmã que usa o vosso smartphone e não querem que ela mexa nos vossos ícones, no vosso menu, etc, e as vossas definições simples. Façam um segundo espaço. E é possível, basta escolher aqui nas definições, segundo espaço, e ele cria um segundo espaço. Eu já tenho isto configurado, mas automaticamente ele passa para outro espaço em que a vossa irmã ou quem vocês quiserem pode utilizar isto e fica totalmente definido e diferente do vosso. Querem voltar para o vosso? Clicam ali, trocar. Tem que pôr aqui a impressão digital e ele automaticamente troca para o vosso menu, neste caso para as vossas definições.
Ensino-vos agora um truque que eu ensino em todos os meus vídeos de truques e dicas, essencial para ser mais rápido, e eu não gosto de transições, ou seja, estas transições fazem assim, abrir e fechar, eu não gosto nada disso, gasta mais bateria e o smartphone fica mais lento. Apesar deste ser muito rápido, eu gosto que seja o mais rápido possível. Vejamos, vamos às definições e depois tem o sobre o telemóvel e tem que clicar aqui várias vezes onde diz MIUI version for Poco. Clicam várias vezes até dizer já é programador. Eu já tenho aqui preparado para vos mostrar, automaticamente, quando ele diz já é programador, vocês voltam para trás e procuram onde diz definições adicionais e diz opções de programador. Vou desativar estas transições que vocês vão notar que fica muito mais rápido. Vou pôr animação desativada, animação desativada e animação desativada. Tirando isto, estão a ver? Fica muito mais rápido. As transições terminaram. Fica tudo assim muito mais eficaz. E isto é o que eu digo. Dá neste smartphone e com outros smartphones que vocês têm, por exemplo, com o MIUI. Experimentem. Pode dar e será interessante. Vocês vão ganhar em bateria. Portanto, eu já ganhei 5 a 10% no aumento só por causa disto. Porque ele vai usar menos os recursos e vocês vão ter mais otimização do smartphone. Agora vou-vos ensinar um menu flutuante. Um pequeno menu que fica aqui que pode ser útil para muitos. Basta ter definições. Definições adicionais e depois tem menu flutuante. Escolhem aqui, acionam e vocês vão ver aqui uma coisinha pequenina do lado direito. Estão a ver? E vai ter uma espécie de bolinha em que tem várias opções. Por exemplo, vejamos para fazer um print screen rápido. E já fez. Interessante. Vamos à última dica e tem a ver com botões e gestos. E só para terem noção de porque é que isto é importante, vejamos só. Querem fazer um print screen do ecrã rapidamente? 3 dedos para baixo e ele automaticamente fez um print do vosso ecrã. Se vocês forem às definições, vejam onde diz definições adicionais e diz botões, atalhos por gesto. E aqui tem um menu muito interessante em que vocês podem mudar, por exemplo, esta definição que eu fiz de fazer o print, deslizar 3 dedos para baixo, podem modificar isso. E também tem outras opções de iniciar a câmera, desligar a ecrã, etc. Ligar a lanterna, que isto também dá um imenso jeito, em que vocês podem pôr aqui alguns gestos, fica logo automaticamente e otimizado para ser mais rápido a utilizar este smartphone. Portanto, ficam aqui as minhas dicas, truques do smartphone Pocophone F1, que eu admiro imenso este smartphone, mas tinha-vos de dar as dicas essenciais para tirarem o máximo proveito dele. Um grande abraço e até uma próxima.